Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Tudo bem com todo mundo? O vídeo já começa a milhão, estamos aqui no encontro de 35 anos aí do trailer. Já tá pegando fogo, o pessoal tá começando a chegar, tá ó, joia, vou mostrar tudo para vocês. Bom dia outra vez, trailerandos, não deu tempo de mais nada nessas últimas... Pra vocês terem uma ideia, Esse aqui é um pijama, tá? É, tô de calça, porém não deu tempo nem de tirar a blusa do pijama. O último ontem chegou às 23h30, 23h45, o primeiro 4h30 da manhã. Portanto, estamos aqui no ar, se liga. Fora que lá embaixo tem mais um monte. E vão chegar mais, vou dar um rolê enquanto dá tempo. Tá bem cedo agora, não são nem 7 horas. Vou mostrar pra vocês. Hoje vão chegar mais 30. Pense, quase 200 pessoas, sucesso total, encontro da Itu Trailer, 35 anos, maravilhoso. Embaixo tem galera, ônibus, tararau. Ali atrás tem mais dois, aqui tem vaga, dois trailers na mesma vaga, e para baixo, esse gigantão aqui, ali um outro gigantão atrás. Aí, aqui uma rua, as vagas, aqui gente, aqui mais, pra lá mais uma galera, e lá no fundo, atrás ali da bocha, já tem mais um povo ali, lá, mais vagas pra lá, aqui ainda tem vaga. E é isso. Loucura, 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 galera do céu, não tá dando nem pra gravar vídeo. Ontem acabou de chegar a turma toda. Total 70 conjuntos, entre conjuntos e motorhomes, 70, tá bom? Vocês vão ver mais. Ali embaixo uma porção, aqui, ó os doidos aqui, fizeram um quadradinho aqui, ó lá, vamos ver a cara de ressaca dos caras, se liga lá. Bom dia. Ontem teve o festival da pizza aqui, ó. Bom dia. Obrigado. Aqui ó, olha isso aqui, pessoal aqui, ó, mas lá pra baixo, completamente lotado, lotado. Essa não era a principal, tá? Essa aqui é uma área adjacente, atrás, barraca. Até lá embaixo, todas as vagas originais do campo e os módulos todos ocupados. E alguns com dois trailers no mesmo módulo, vou mostrar pra vocês. E a barraca é do evento, tá? O pessoal que veio acompanhando, não tem trailer, veio acompanhando o pessoal que tem. Tem uma aqui, outra ali, ó. Dois trailers por módulo. Ali o motorhome grande, que não ficaria difícil arrumar uma vaga aqui no meio das fitas, né? A gente fez o arruamento tudo, as vagas todas demarcadas, tá vendo? Vou mostrar as ruas internas agora. Fizemos uma aqui embaixo, outra aqui. Aqui a vaga de alguém que acho que não veio.
o pessoal dentro do trailer já no trampo. Aí o trailer agendou pequenas manutenções para fazer aqui. Então o pessoal tá vindo, dando uma mão, vendo o que precisa. Ó a rua interna. Tem mais a rua de cima. Aqui é o fim da rua, por conta da mangueira, né? Aqui, mini trailer com a barraca acoplada. Aqui, Fernando, presidente do CCB, nos prestigiando. Aqui. Vamos indo pro fundo do campo, olha lá. Ivan, ali atrás tem mais uma galera. Aqui ficaram os grandes também. Ônibus, motorhome. Bom dia, bom dia, senhores. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Aqui fizeram mais uma vila do Chaves. E aqui tem o fundão ali. Vou mostrar o fundão. Quarto até chegar lá, aqui no fundo. O campo tem uma quadra, ontem a molecada ficou jogando bola, com a luz acesa até 10, 11 horas da noite. Aqui é uma cancha de bocha e aqui tem mais trailer. A gente puxou água para eles ali da mangueira verde ali, da casa de um dos caras que faz a manutenção. Uma tent trailer. Ali mais um cacê. E aqui, nessa casa que fica aqui no fundo, a gente montou a loja da Equipa Trailer. Todas as autopilhas você vai ter praticamente, né? Sim. São dois compartimentos separados. Essa aqui é legal que ela tem duas portas. As portas são intercambiáveis, ou seja, você pode colocar a porta aqui desse lado, se for se melhor, né? E aqui instalada a alegria da galera. Simplesmente nada mais, nada menos do que um chopp Heineken. Um não, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Temos um barril. E aqui. 1, 2, 3, 4 que já foram. Aquele tá pela metade. 5, 6, 7. E vai vir mais hoje. Hoje é o dia da festa. E é o seguinte, galera. Sem miséria. Tá lá, tá aberto. Copo. Se quiser, traz o próprio copo. Se quiser, tem copo aqui. E ó. O chopp rolou 24 horas aqui durante esses dias todos aqui. Tá rolando, tá rolando. Viu que você perdeu? Viu que você perdeu não vindo? Quem sabe a hora que vem a gente vem aqui no próximo encontro. Maravilhoso. Vamos ver aqui como é que anda a situação. Eita! Eita! Tá aí, tá aí. É que acho que uns 9 horas da manhã não vai rolar. Nós vamos pegar agora esse esquema do chopp, vamos levar lá naquela rua central pra galera. Às 11 horas, mais ou menos 11 horas, abrir lá uma nova tenda de chopp.
fora. A parte da legal, caso na bateria estraga, né? O óleo também passa lá no circuito. Fazer uma ligação de inversor, né? É essa tomada que você está falando, certo? Da tomada 12 volts que vem no Diego, é aquilo lá, ela é um 12 volts para acionamento do booster, né? O booster que tem ali para a frequência da antena do trailer. Então, aquele cabo, o dimensionamento daquilo ali é no máximo 10 ampere. Então, se você colocar um inversor, ele não vai ter capacidade de fazer a conversão dele para 127. Então, aquela tomada não é indicada. Pronto, agora chope trazido para o local adequado. Pô, mas você vem filmar logo agora que eu estou aqui. Quanto paga nesse chope aí? Não, 0,800. 0,800? 0,800. No Vasco? Piorou? Piorou, né? Isso aí, trailerandos, povos começando a sair, começando a ir embora, hoje é domingo. Resumo da história aqui, foram 70 equipamentos. 70 equipamentos, chegou a 70, número redondo. Uma galera muito legal, todo mundo se divertiu. Agora todo mundo indo embora, foram 4 dias super legais, com show, com nossa comida, chope todo dia. Chope todo dia, acho que foram uns 10 barris de chope. Muito show. Galera bebendo até se fartar. Foi muito legal. E ó, tem gente pra dar com pau, ó. Se você pegar, tem gente até lá embaixo. Muita gente. E olha, modéstia à parte, vou contar pra vocês. Vou falar pra Diana assim. A nossa coordenação de vagas foi perfeita. Ninguém teve dificuldade pra sair. Todo mundo saiu com tranquilidade. Valeu o esforço, viu? Muito bacana. Já foi, mas... E aqui ainda tem a área de baixo. E a área de baixo ainda ficou vazia. Tá? Ou seja, uns 90, 100 equipamentos. Fácil. Tá? Só saber fazer o mapeamento, só saber fazer a divisão, fazer respeitar as ruas, dimensionar os espaços e tranquilo. Então é isso aí, galera. Se você não veio, não perca o próximo. Vale a pena. Aí, galera. Acabou-se o que era doce. Quem comeu arregalou-se, já diria minha avó. 70, sobraram acho que uns 1, 2, 3, 4, 5, 65 já foram embora. Nós também estamos indo agora. Hoje é segunda-feira de manhã. Um belo encontro, ficamos todos felizes, deu tudo certo. E é isso aí. Ano que vem, se Deus quiser, tem mais. Segue a gente nas redes sociais, arroba trailerando. Se inscreve no canal se você não é inscrito, ajuda a gente aí. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau.